E aí galera dos graves, tudo bem com vocês? André Donadon aqui e hoje nós vamos continuar falando um pouco da pedaleira Boss GT1B feita pela Holland Boss, tá? E hoje eu vou mostrar para vocês as opções de compressão que essa pedaleira tem. Se você ainda não é inscrito neste canal, se inscreve aí, clica no sininho para receber as notificações e clica no joinha também que me ajuda a continuar trabalhando com esse conteúdo. Valeu! Bom galera, então vamos lá. Eu tô com um patch zerado aqui, vocês podem ver, não tem nenhum efeito. E eu vou estar mostrando para vocês o compressor. Eu vou apertar e segurar o FX1 também, que é o limiter, ele já está selecionado o compressor, tá? O compressor ele é bem igualzinho ao que é o pedal da Boss, o pedal único da Boss. Ele tem sustain, level, se eu apertar o enter, ele tem ataque e tone. Veja que ele está fletado. E nos tipos aqui ele tem vários tipos que eu vou estar mostrando para vocês agora, tá? Então vamos sentir o som do baixo limpo, sem efeito nenhum. Então vamos lá.